Bom dia, alvorecer. Hoje é segunda, dia 22 de maio. Essa semana vem te trazendo o convite para viajar, mas não necessariamente as viagens terrestres ou de deslocamento físico, e sim as viagens para o interno. Quais lugares da sua alma você nunca visitou? Já esteve alguma vez na presença do seu coração? Já esteve em conexão com a sua intuição? Nosso mundo interno é tão grande e abundante quanto o nosso mundo externo. Todas as respostas que você vem buscando nos oráculos, nas frases de reafirmação, nos conselhos das amigas, muitas vezes já está prontinho e solucionado no seu interno. Existem vozes que conversam conosco o tempo todo, vozes que nos colocam para baixo, e as vozes que nos trazem à tona com uma grande inspirada de ar, naquele senso de: poxa, agora eu entendi, agora eu acordei. Hoje, faça o seguinte exercício. Vá até onde tem sol. Pode ser na sua casa mesmo, mas precisa estar com o sol pegando em todo o seu corpo. Estenda as suas mãos para cima, feche seus olhos e se permita viajar na sua própria vibração, no seu próprio sentir. Esse exercício vai te ajudar a criar e afirmar a ponte entre você e a conexão com a sua essência, aquela que tudo sabe e que quer vir à tona para te guiar e ajudar. Fique assim por uns minutos, se alongando, recebendo as energias benéficas, fazendo essa conexão de luz. E quando terminar, faça uma reverência a si mesma e decrete: eu sou sábia. Eu sou inteligência superior. Eu sou amor. Eu sou luz. Diga em voz alta e confiante. Sua semana vai começar com a vibração mais alta possível fazendo esse exercício. A meditação indicada para hoje é da live que vai acontecer mais tarde no YouTube, às 21 horas. E a meditação do portal é o equilíbrio dos sete chakras. E eu sou a Gabi Rubi, sua guia nessa jornada rumo ao seu alvorecer. Um beijo e até amanhã.